É difícil ser pedestre no Recife? É muito difícil, porque as calçadas são péssimas, as travessias de ruas não tem respeito nenhum pelo pedestre. Quando tem faixa de pedestre, às vezes funciona, mesmo assim, se não tiver sinal, não adianta. Tem muita fossa estourada, que é uma coisa mais recente até, e aí você tem que sair pulando. Teve um dia que eu estava voltando para casa, nessa época eu morava um pouco mais distante do centro, e eu tive que ajudar uma senhora a atravessar da rua para a calçada, porque a vala entre o asfalto e a calçada era tão grande que a senhora não conseguia atravessar. Eu tive que dar a mão para ela, segurar para ela conseguir atravessar. E mesmo assim você resolveu deixar o carro em casa e vir para o trabalho e voltar a pé ou de outra forma? Exato, eu geralmente venho de ônibus para o trabalho, mas volto a pé porque é libertador de qualquer forma, é possível ver a cidade, curtir melhor a cidade e você não fica preso nesses engarrafamentos que tem o tempo todo. Se as calçadas fossem melhores, você acha que você faria mais deslocamentos a pé? Provavelmente, se bem que assim, eu já procuro fazer os deslocamentos a pé, felizmente eu tenho boa saúde, então eu consigo enfrentar as calçadas do Recife. É quase que uma aula de parkour, né? Mas eu conheço muita gente que não anda porque por conta das calçadas. E alguém que tem problema no pé, por exemplo, que não consegue andar nas calçadas do Recife. O que você diria às pessoas que ainda dependem do automóvel para fazer tudo? Mesmo em pequenas distâncias? Eu diria, assim, eu aproveitei um dia mundial sem carro para experimentar vir trabalhar de ônibus. Isso há uns 5 ou 6 anos. E eu fazia absolutamente tudo de carro. Eu não ia para a esquina se não fosse de carro. Então, num dia mundial sem carro, eu resolvi experimentar ir de ônibus. Eu fiz até um blogzinho com minha esposa. Nós registramos toda a experiência. E eu constatei que não era tão ruim quanto diziam. Os ônibus não eram cheios. Bom, existem ônibus que são muito cheios, mas ônibus da região mais central da cidade normalmente não são cheios. Então é possível vir confortável. Normalmente, quando venho de ônibus, eu venho sentado no ônibus. E tem essa coisa adicional de você ver a cidade, conhecer a cidade.